E um dado importantíssimo no combate à Covid-19 em todo o mundo, a cobertura vacinal, ou seja, o percentual de pessoas que recebe as duas doses dos imunizantes e que está quase totalmente protegido da doença. No Piauí, o público-alvo inicial apontado no vacinômetro do governo do estado é menos que um terço da população. Nesta segunda-feira, o vacinômetro do governo do Piauí apontava que 2,56% de cobertura vacinal do estado havia sido alcançada. Ou seja, 26.469 pessoas receberam as duas doses do imunizante. No entanto, quando pegamos a estimativa da população piauiense em 2020, segundo o IBGE, percebemos que, na verdade, foi vacinada com as duas doses, o correspondente a 0,80% da população, menos de um terço do percentual apontado pelo vacinômetro. Procuramos a CESAP para comentar o assunto e, em nota, a secretaria informou que o cálculo da porcentagem não leva em consideração a população do Piauí, o que seria algo em torno de 3 milhões de habitantes, mas sim apenas os grupos que vão tomar a vacina, conforme o Ministério da Saúde. Segundo a CESAP, o cálculo tem como base apenas 1.032.198 pessoas, uma vez que pessoas de 0 a 17 anos não tomam a vacina e gestantes e puérperas devem seguir a orientação médica antes de tomar as doses. Com o Piauí tendo mais de 900 mil pessoas na fase prioritária, o estado planeja vacinar em um primeiro momento menos de um terço da população. Seria o público prioritário, mas algo em torno de 49 mil pessoas. De acordo com o vacinômetro, até esse momento apenas duas cidades informaram a aplicação de 100% das doses recebidas, sendo elas Jurema do Piauí e Morro do Chapéu. O Conselho dos Secretários Municipais diz que a lentidão de algumas cidades para vacinar a população pode não ser real, mas sim uma demora na atualização do sistema. Boa parte dos gestores colocam as doses vacinadas diariamente e de forma online no CISPNI, que é do governo federal, e tem que colocar também no painel Covid-19 do governo do estado do Piauí. Muitos municípios não estão colocando no sistema estadual, é por esquecimento ou por achar que informando no CISPNI não precisa colocar no painel do estado, que a informação vai migrar. O governador Wellington Dias se reuniu nesta segunda-feira no Rio de Janeiro com o ministro da Saúde Pazuello e representantes da Fiocruz. Os governadores cobram do governo federal um cronograma para a aquisição de mais vacinas. E saio daqui animado pelo cronograma que elaboramos, que prevê uma ampliação pela AstraZeneca nessa parceria com a Fiocruz de mais vacinas para o Piauí, para o Brasil, para que a gente possa com isso acelerar a vacinação e com isso controlar, junto com o Butantan, com outras alternativas, controlar tanto o nível de hospitalização elevado, como também reduzir e ainda reduzir óbitos. Para este infectologista, diante deste cenário atual de uma segunda onda da pandemia e o surgimento de variantes do vírus, o mais seguro seria vacinar 100% da população, conseguindo assim uma imunização de rebanho. Já tem que ter outra perspectiva perante o Covid, porque nós estamos, aquele cenário é de uma vacina que impediria inteiramente que a pessoa adoecesse e transmitisse. E a vacina, ela não impede que a pessoa se infecte, embora não tenha doença grave, nem que transmita. E segundo, ninguém sabe, na verdade, por quanto tempo vai durar o efeito da vacina. Suponhamos que dure 6 meses ou 1 ano, depois de 6 meses que as pessoas que se vacinaram antes vão ficar suscetíveis novamente. É como a gripe, né, gente? Todo ano a gente se vacina contra a gripe, então daqui para frente, a partir do advento das vacinas e a chegada de novas vacinas por um tempo de proteção, a imunidade de rebanho, quando a gente conseguir vacinar 70% da população, a gente vai ter aí uma segurança maior diante do novo coronavírus e das incertezas que essa doença provoca. O Ministério da Saúde, depois dessa reunião de ontem, anunciou que até o final agora do mês de março deve concluir a entrega entre 25 e 28 milhões de doses das vacinas.
vacinas e fez um acordo com a Pfizer, anunciado ontem também, que é a vacina norte-americana, para a compra de 15 milhões de doses até o mês de junho. A Pfizer é a única vacina que, até o momento, tem o registro definitivo da Anvisa no Brasil. As vacinas que estão sendo administradas no momento, que são a de Oxford, AstraZeneca e a Coronavac, têm apenas registro temporário de uso emergencial. Mas é o que temos, são as vacinas, inclusive, que estão sendo fabricadas no Brasil pelo Butantan e pela Fiocruz.